Fala, meus amigos do canal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje aqui falando sobre Jimi Hendrix, né? Ele é a própria história viva aí da guitarra, né? A gente vai falar um pouco aqui sobre a história, mostrar também o setup dele e um pouco aí da sua influência aí no meio guitarrístico, tá? Nesse material estudaremos um pouco sobre a história do guitarrista Jimi Hendrix, tá? Conheceremos o equipamento que ele usava e a sua influência aqui no meio musical. Para mudar o mundo, você precisa antes mudar a sua cabeça. Jimi Hendrix. Agora a gente vai falar um pouco aqui sobre a história dele, tá? James Marshall Jimi Hendrix, nascido em Johnny Ali Hendrix, Seattle. 27 de novembro de 1942, e ele morreu em Londres, né, em 18 de setembro de 1970. Foi um guitarrista, ele era cantor também, né, compositor norte-americano, na grande maioria das listas aí já publicadas de melhores guitarristas da história, né, sempre em primeiro lugar, né. Ele sempre foi um dos mais influentes músicos de sua era e em diversos gêneros musicais. Depois de obter sucesso inicial na Europa, né, conquistou fama nos Estados Unidos. Depois do seu desempenho em 1967 no Festival Pop, né, de Monterrey. Hendrix foi a primeira, Hendrix foi a principal atração. 2 anos mais tarde, né, do icônico Festival de Woodstock, né, muito conhecido aí no mundo todo, e do Festival Ilha de Wight, em 1969 e 1970. Hendrix conquistou diversos dos mais prestigiosos prêmios concedidos a artistas de rock durante sua vida, né, recebeu diversos outros, postumamente, né, incluindo a confirmação no Hall da Fama do Rock americano, em 1992. E também aí no Hall da Fama aí do Reino Unido, né? Em 2005 já. Uma placa azul foi erguida com seu nome diante da antiga residência na Brook Street de Londres, em setembro de 1997. A gente vai falar um pouco aqui sobre o setup dele, né? As guitarras aqui, a que ele ficou mais conhecido aqui, né? Foi a Fender Stratocaster, né? Famosa no mundo todo. Aqui com o seu headstock aqui invertido, né? E ele usou também aqui a Gibson, né? Flywing V. Aí depois a gente vem aqui pra parte aqui dos amplificadores, né? Ele usou também o Fender, né, durante muito tempo, mas aí depois partiu para os Marshalls, né, até por causa também da potência sonora, né, na época usavam mais o amp mesmo, em vez de sistemas de som como a gente vê hoje, né. Hendrix preferia amplificadores valvulados de alta potência, com os quais tirava o som saturado e seco, frequentemente aproximava-se com a guitarra de frente para os alto-falantes para produzir o efeito chamado feedback, né? Em que o som vai se realimentando, agregando harmônicos e sustentação, né? Isso é bastante comum a gente ver, né, vídeos dele usando essa técnica. Os pedais, né, não tinha muito segredo aqui no setup de pedais, né? O Awaki Vox. Aí tinha também um Fuzz Face aqui. Aí o Roger Mayer Octavia e também um Univibe aqui com um pedal de expressão, né? Basicamente isso, não tinha muito segredo não. A gente vai falar um pouco aqui agora sobre a técnica dele, tá? O uso de bends e vibratos era marcante em suas apresentações, assim como o uso da escala pentatônica, né? Licks na escala pentatônica. Notas fantasma, né, aquela parte lá do swing que é muito frequente também, double stops e
também efeitos com alavanca, né? Acredito que sejam aí as principais, mas tem muitas outras, tá? O legado, né? A fusão de estilos musicais é um dos fatores principais deixados por Jimi Hendrix, né? Ser artista, além de um excelente guitarrista, Hendrix era um showman, né? Sempre eletrizante em suas apresentações, na técnica double stops, né? Double stops, né? Pra quem não conhece aqui, é aquele... São licks que a gente usa aqui, executando aí duas notas. Som de duas notas, né? É uma técnica que é muito usada aí pelo Matheus Assato, pelo John Mayer também, né? E elas vieram aqui dessa época, né? Notas fantasmas, né? Que a gente acabou de falar. É muito usado aí na parte aí de riffs, né? Traz aí um swing muito legal aí. Riffs, já é bem legal, né? Que ele usa muito. Licks na escala pentatônica, né? Aí os bends e vibratos dele, né? Que era sempre muito forte, né? Com muita pegada, bem vibrante mesmo. Outra coisa que foi deixada, né? Foi aquela parte dele usar aqui o polegar aqui por cima, aqui no bordão, né? Usando, fazendo o baixo aqui no bordão, né? Aí sobre pedais, né? O que foi deixado, né? Foi a parte aqui de fuzz, né? Que se tornou muito comum. O uso de fuzz, oitavador e também o wah-wah, né? E também o univibe, né? Que era basicamente o setup que ele usava, né? Que acabou se tornando muito famoso. E também aquela parte de usar o feedback ali, né? No alto-falante, né? São coisas aí que ele fazia, né? Que acabaram virando aqui uma tradição aqui no nosso meio guitarrístico. Aqui as referências que a gente usou aqui nesse trabalho, tá? Eu vou deixar esse PDF aqui na descrição para quem tiver interesse em baixar, tá? Totalmente gratuito. E os presets aqui que a gente montou, tá? Montei na HX Stomp da Line 6. Depois aí vai ter para outras pedaleiras também, tá? Obrigado e até breve. Aqui tem nosso e-mail aqui e nosso telefone, caso vocês tenham interesse em montar presets ou mesmo tirar dúvidas, fazer uma mentoria aqui com a gente. Só combinar por aqui que a gente marca, beleza? O vídeo foi esse, fique aí com mais um pouco do sonho de Jimi Hendrix aí que a gente montou na HX Stomp, beleza? Valeu, fui!